Olá, queridos alunos do primeiro ano, tudo bem com vocês? Professor presencial, espero que vocês estejam todos bem animados aí para nossas aulas. Então vamos dar sequência, vamos para a revisão da nossa aula 3.2. Isso mesmo, estudante, linguagem artísticas, parte 1. Vamos dar sequência, vamos fazer assim uma breve revisão. Nós abordamos aí artes visuais, elementos da artes visuais como pintura, escultura e gravura. Então, estudante, os elementos das artes visuais, né, representam então o mundo real, ou seja, artes visuais representam o mundo real ou imaginário. É a visão como forma de avaliação e apreensão. Lembra que nós falamos aí sobre o ponto, também os tipos de ponto, os tipos de linhas, também a forma, a textura, certo? Então, são criadas a partir de vários materiais, né? Como papel, ou seja, o desenho, né? Para fazer o desenho, precisa o quê? De vários materiais. Fazer a pintura com papel, pode ser feito em papel, madeira, gesso, argila, programas de informática, máquinas de captação e reprodução de imagens, como filmadoras ou máquinas fotográficas. Isso falando sobre a arte visual. E os elementos principais é o ponto, a linha, a forma, textura e outros elementos como a cor, no qual nós falamos muito durante a aula. Seguindo aqui, vamos ver um pouquinho sobre pintura. Então, o que é pintura? Né? Que são as artes plásticas, que também faz parte da linguagem visual, das artes visuais. É uma das primeiras manifestações artísticas. Consiste na aplicação de pigmentos, né, num plano bidimensional. Os temas variam, depende do artista, do interesse de cada pessoa, né? Paisagem, retrato, temas religiosos, fatos históricos, enfim, abstratos. E sobre gravura, nós falamos lá de vários tipos de gravura, que é a linguagem artística que permite múltiplas reproduções, como se fosse uma espécie de uma matriz, um carimbo, no qual, né, pode-se fazer várias outras reproduções. Mesmo com reprodução, a imagem não perde a originalidade, isso mesmo. Então, o outro tema foi de arte visual é a escultura, que é uma linguagem tridimensional. Ou seja, dependendo da nossa visão, ela vai ter ali, né, a gente vai ver uma forma daquela escultura. O escultor utiliza-se de três dimensões, altura, largura e profundidade. Pode ser percebida e entendida com os olhos fechados. Então, queridos estudantes, vocês viram nessa aula, né, parte 1, vamos dar sequência nos estudos sobre linguagens da arte, né, no caso aí nós abordamos da arte visual, esses três elementos, certo? E agora, espero que vocês tenham compreendido, né, que a arte visual é tudo que a gente visualiza, pode ser a pintura, figuras, desenhos, também a escultura, certo? E para desenvolver esse trabalho, principalmente o desenho, o artista ele, tem como base, né, o ponto, a linha, a forma, a textura, enfim, todos esses elementos e as cores. Certo? Falamos muito de cores, esqueci de dizer que as cores podem ser produzidas também a partir de materiais que você encontra lá na sua casa, certo? Em outras aulas vamos falar mais sobre isso. Então vamos para as atividades, vamos lá para as atividades de hoje, vamos revisar, espero que vocês tenham acertado aí todas essas questões. Vamos para a leitura aqui da primeira questão. Linguagem da arte que nos reportamos ao que reconhecemos por meio da visão e táteis, como desenho, a gravura, a pintura. A este conceito estamos referindo a linguagem da arte primitiva, acadêmica, visual, teatro, pontilhismo. Arte visual, isso mesmo, né? No qual é a visão, podemos visualizar e podemos pegar, né? Porém, como algumas linguagens, como vídeo, fotografia, né? Por meio das mídias, nós visualizamos, não podemos tocar, né? Só ali no aparelho, mas também faz parte da linguagem da arte visual. Vamos para a segunda questão.
técnica de pintura do artista francês Seurat. Ele fez no final do século XIX. Ele formava imagem através de minúsculos pingos de tinta na tela. Quando observada à distância, forma a imagem. A técnica utilizada pelo artista chama-se impressionismo, pontilhismo, dadaísmo, modernismo ou expressionismo. Letra B, parabéns para quem acertou. Isso mesmo, pontilhismo, né? Ele fazia essas obras aí através só de pingos, né? Minúsculos pingos de tinta numa tela e ao olharmos de uma certa distância, conseguimos então visualizar lá uma imagem, uma bela obra de arte, certo? Então vamos lá. Próxima questão. Questão 3. A cor é um elemento básico da linguagem visual. Artistas tentaram explicar a natureza da cor e como ela ocorre. Enxergamos as cores pela presença da luz. A roda de cores é formada pelas cores primárias, secundárias e terciárias. Sobre as cores primárias, está correto o que se afirma aí. Então, vamos ver se vocês lembram, estudante, quais são as cores primárias, que são aquelas cores principais que, por meio de junção de cores secundárias, formam outra cor. Certo? Vamos ver se vocês lembram. Outra coisa, como eu falei, vocês podem fazer cores não só por meio das cores líquidas, né? Como a tinta óleo, a tinta acrílica, base d'água, muitas outras. Você pode fazer cores usando tinta extraída de vegetais, como, por exemplo, urucum, tirar o vermelho do urucum, o preto do carvão. Tem um tipo de terra que podemos extrair cores, né? Um tipo de como poderia chamar? Terra mesmo, certo? Que você cascalho, tipo de pedras, que vocês podem retirar também cores, né? Então, estudante, é o azul, vermelho e amarelo? Amarelo, roxo e azul? Vamos já direto para ver qual é. É isso mesmo. Azul, vermelho e amarelo são as três cores que, juntando com outras ou entre elas, formam outras cores. Questão 4. Os elementos da arte visual constroem a imagem e funcionam como referência no espaço visual. No que se refere sobre os elementos da arte visual, está correto que se afirma em... Então, essa questão está bem fácil, certo? Porque nós falamos, né, durante a aula sobre os elementos da arte visual, ou seja, o que dá origem a um desenho, para que possamos visualizar. Então, o artista, quando ele começa a fazer um desenho, que pode ser de imaginação, pode ser de observação, pode ser de cópia, né? Fazer ali, reproduzir uma cópia de um objeto, de uma imagem, de uma pessoa, um espaço natural, ele vai precisar desses elementos, por exemplo, o ponto, a linha, a forma. Então, precisa compreender todos esses elementos para ele fazer ali o seu trabalho, a sua composição, certo? Então, vamos para o exercício, estudante, vamos ver se vocês acertam. Lembram, né? Vão lembrar aí quais são os elementos da arte visual. É a forma, cores, texturas e linha, ponto, cores e linhas, espiral. Então, observaram aí que tem várias. Vamos ver quais são a que nós falamos, né? Durante a aula. Cores são elementos também, é necessário para desenvolver ali uma composição que pode só ser em grafite ou em preto e branco ou colorido. Ponto, linha, textura e forma. São só esses, professores, os principais. Tem outros elementos também, mas nós trabalhamos só com os principais. Parabéns para quem acertou. Letra C. Agora vamos para uma questão do Enem. Aqui nós observamos uma imagem, né? Uma gravura, qual nós falamos durante a aula,
Vamos estar abordando também em outras aulas sobre gravura, que é uma técnica aí da arte visual. Então, nós temos aqui essa gravura de feito, né, grafite de espeto. Vamos ver, está lá no Museu Afro Brasil. Espeto Paulo César, mais conhecido como Espeto, né? É um grafiteiro paulista envolvido com o skate e a música. O fortalecimento de sua arte ocorreu em 1999, pela oportunidade de ver de perto as referências que trazia há tempos, ao passar por diversas cidades do norte do Brasil, em uma turnê com a banda O Rapa. Tá, aí a questão, então, sobre o texto 1, texto 2. O grafite do artista paulista, exposto no Museu Afro Brasil, revela elementos da cultura brasileira reconhecidos pela influência da expressão abstrata, representação de lendas nacionais, inspiração das composições musicais, uso e características de grafismo do skate, traços marcados pela xilogravura nordestina. Então, estudante, aquela hora eu falei que é uma gravura, né? Porém, da técnica xilogravura, utilizada muito pelos nordestinos. Isso mesmo, eles usam muito, né, esses desenhos para as publicações, né, de textos, de poesias, de texto que eles fazem, aqueles livrinhos de textos poéticos. Então, eles utilizam muito a xilogravura. Eu até trouxe, acho que ainda vou trazer em outra aula, uma técnica muito fácil de fazer xilogravura. Então, vamos ver a resposta correta é letra E. Então, ele, né, aquela imagem, aquele desenho, mostra aí os traços marcados pela xilogravura nordestina. Certo? Muito bem. Questão 6. Explique o que são artes plásticas. Então, perguntas simples, né? Porém, estudante, essas perguntas geralmente é uma provocação para que vocês possam escrever, né? Desenvolver aí a técnica de escrita. Procure não escrever só aquela resposta direta e objetiva. Vocês podem pesquisar, vocês têm acesso, tem materiais aí, ferramentas digital, que vocês podem estar fazendo pesquisa, isso mesmo, para ampliar aí. Às vezes ali um tema pequeno, simples, pode trazer uma amplitude, né? Não sei se essa palavra é certa. Uma grande informações, uma vasta informação sobre aquele tema. Então, é importante que você sempre tenha esse interesse de buscar pesquisar além dos materiais que nós trazemos para vocês, certo? Então, pesquisa. Então, espero que vocês tenham não feito só uma resposta curta e direta, como às vezes nós trazemos aqui. Importante que você leia mais sobre isso e faça um texto com introdução, desenvolvimento e conclusão para que você possa ir treinando aí redações, certo? Então, vamos lá, vamos ver qual é a resposta que eu trouxe para vocês aqui. Um padrão de resposta, porém, vocês podem ampliar. Então, as artes plásticas são elementos visuais, etáteis, como desenho, gravura, pintura ou escultura, né? As artes plásticas estão relacionadas, então, a tudo que o artista desenvolve, como desenho, pintura, gravura. Então, o estudo desses elementos também se faz em outras linguagens das artes visuais, como o vídeo, o cinema e a fotografia. Então, tudo isso que faz parte, então, da linguagem da arte visual. Vamos ver o que eu trouxe para vocês como material complementar. Então, o material complementar de hoje temos o quê? O que é xilogravura? Isso mesmo, é um vídeo interessante que explica sobre a técnica da xilogravura, né, que pertence, então, à identidade da cultura do Nordeste e do Brasil. Então, é importante que vocês possam sempre dar uma olhada nesses materiais complementares que nós enviamos. É melhor do que mandar lá um texto, né, um texto grande, um material
extenso, e um vídeo ali de 5 minutos vai trazer muita informação para vocês. Então, sempre que vocês puderem, acessem esse material que vai, com certeza, ampliar em seus conhecimentos sobre os temas abordados. Certo, estudante? Obrigado pela atenção, professor presencial. Até a próxima aula.